Era uma linda tarde de inverno ensolarada, quando a família Silva decidiu fazer um piquenique na floresta próxima à sua casa. Eles queriam aproveitar ao máximo aquela tarde do finalzinho do inverno com a sua família, pois as crianças estavam de férias. E todos os lugares que a família ia, acompanhava Max, um lindo Golden Retriever, um cachorro de porte grande, alegre, brincalhão e protetor da família. Apesar daquele friozinho de inverno, eles queriam mesmo eram conhecer a neve, que estava apenas do outro lado da montanha. Então, mais que depressa, depois de uma longa caminhada, a família chegou a um lugar mais afastado do outro lado da montanha, onde ainda nevava. Estava uma maravilha, o chão todo coberto pela neve, e as crianças ficaram encantadas, e toda a família se divertiu ali naquela tarde linda de finalzinho de inverno. Mas de repente o tempo mudou e uma tempestade começou a se formar no horizonte. Então a família decidiu que era hora de voltar para casa antes que a piorasse. Mas no caminho de volta eles tiveram uma surpresa desagradável. Foram pegos de surpresa por um urso feroz que apareceu do nada. Eles tentaram fugir, mas o urso era rápido e agressivo, e eles não tinham para onde correr. Foi então que o cachorro da família, Max, ouviu o perigo e entrou em ação. Ele avançou em direção ao urso, latindo e rosnando, distraindo o tempo suficiente para que a família pudesse se afastar. Foi tudo muito desesperador, cada um correu para um lado, sem saber que direção tomar. Com muito esforço, Max conseguiu afastar o urso feroz da família. Com o urso derrotado, Max correu em direção à família, latindo de alegria e alívio. A família Silva ficou profundamente grata pelo ato heróico de Max. A partir desse dia, ele se tornou um membro ainda mais amado pela família. Por isso que dizem: quem tem um cachorro tem um amigo de verdade, um amigo verdadeiro e fiel. Agora vocês imaginam essa família no meio da floresta, que deu de cara com um urso feroz. O que seriam deles se não tivesse esse cachorro para protegê-lo? Não importa se um cachorro é de raça, eles sempre vão nos amar e nunca nos abandonar. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha e se inscreva no canal. E obrigada por assistir.